agora eu vou falar de quem? Bia Miranda. Porque pensaram o quê? Que ela ia ser uma planta na casa? Que ela ia ser quietinha? Nada disso. Bia Miranda, que tá cada vez mais soltinha dentro da casa, já tretou com Ingrid, já tretou com Débora. Já tenho vídeos aqui contando da treta dela com a Débora. Tretou dessa vez, tretou não, expôs dessa vez quem, gente? Cláudia Baronesa. Bia Miranda estava numa conversa com a Deolane, óbvio, né? Tá aí muito grudada na Deolane e ela resolveu expor a Baronesa. Tudo começou, gente, porque estavam cogitando, né? Estavam falando da possibilidade da Baronesa entrar no reality, já que temos aí uma possível desistência e uma possível expulsão que poderá acontecer nas próximas horas. Desistência do Thiago, que tocou o sino, e desistência e expulsão do Vini, que teria empurrado o Irã Malfitano e quem? Thomas Costa. Thomas Costa que tá no centro dessa polêmica que a Bia falou da Baronesa. Tudo porque, gente, olha o que a Deolane falou. Se vier a Baronesa, ela briga com o Thomas. E a Bia Miranda disse que sim, que a Baronesa já tinha falado lá dentro do paiol que tinha problemas com o Thomas e disse: lá dentro vou resolver e vocês vão ver. Ela falou assim, a Baronesa: olha, não gosto desse Thomas. Ela até avisava para os outros que estavam no paiol: se você entrar e fizer amizade com o Thomas, eu nunca mais torço por você. Bia ainda disse que questionou os motivos de Baronesa não gostar do Thomas, mas não obteve resposta. A Baronesa disse o seguinte: eu vou entrar e lá dentro eu vou. Se eu entrar, né? Lá dentro eu vou falar e vocês vão descobrir. Por enquanto a gente não descobriu nada. Baronesa ainda não entrou na casa. Provavelmente, né, já circula-se aí algumas matérias de que a mãe do Thomas também já se pronunciou e disse que o Thomas e o MC Gui tiveram alguns desentendimentos. Não chegou a ser nenhuma briga, nenhuma agressão, mas foram desentendimentos entre Thomas Costa e MC Gui. Baronesa tomou as dores do MC Gui, mãe do Thomas tomou as dores do Thomas. A mãe do Thomas, inclusive, havia dito que seria um livramento os dois terem se afastado. E você, gente, o que que você acha dessa história toda? Vocês acham que a Baronesa deve entrar na casa? Eu acho que sim, eu queria todos do paiol lá dentro da casa. Pode ser que nas próximas horas tenhamos alguma novidade. Caso tenha alguma novidade dentro da fazenda, eu venho aqui e conto tudo para vocês. Para você ficar por dentro de tudo o que que acontece, inscreva-se aqui nesse canal e não esqueça de deixar o seu like. O seu like é muito importante para que o YouTube te notifique das nossas lives e dos nossos vídeos. É isso, eu vou ficando por aqui e volto a qualquer momento para trazer mais informações para vocês. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.